As cápsulas de calibre 380 mostram que o atirador descarregou a arma. O carro ficou com o vidro lateral e para-brisas marcados com diversas perfurações. No interior do banco do motorista, Jardel Lennon Labes, de 33 anos. Ele foi atingido e morreu na hora. Populares assustados que não quiseram gravar entrevista relataram que o rapaz estava com a esposa no banco do passageiro, estacionados, quando uma motocicleta se aproximou com dois indivíduos. Um deles apontou a arma e fez os disparos. Logo após, fugiram. O crime foi registrado na noite da véspera do Natal, na Rua dos Coqueiros, no Residencial Paraíso, em Nova Mutum. A área precisou ser isolada para a realização preliminar de perícia e a remoção do corpo. A priori, temos aí uma emboscada ou um ataque surpresa, que se deu da esquerda para a direita, onde efetuaram no mínimo 11 disparos de calibre 380 na posição ali do motorista e agrupou os tiros no alvo. O motorista tentou se evadir e acabou colidindo contra o poste. Encontramos aí 9 estojos, 3 projéteis, mas é bem possível que haja pelo menos mais uns 3 projéteis na vítima. Até o presente momento, ninguém foi preso. A Polícia Civil de Nova Mutum investiga o caso. Os investigadores de polícia estão no local, vão dar prosseguimento aí na investigação para tentar encontrar o autor desse homicídio. A Força Tática também somou conosco, está trabalhando para fazer o levantamento, para identificar o atirador. O Corpo de Bombeiros se fez presente e constatou o óbito.